queremos que os governantes olhem pelas nossas crianças que estão alojadas numa casa onde durante o dia tem sol, quando chove molha todas elas, fora os insetos, tudo. Precisamos dos governantes melhorar a nossa escola, ter uma escola bonita, mas onde nossas crianças não estão utilizando. Vamos olhar pelas nossas crianças, pela nossa educação. A gente tem uma reivindicação aqui na comunidade porque a gente está sabendo que aqui tem uma obra concluída. E aqui a gente está vendo que não tem nada concluído. Aí a gente está pedindo aqui para os nossos representantes que venham ver a situação, que a situação da escola que está sendo agora, atual agora, é uma escola que está sendo alugada, mas não está sendo de boa qualidade para os nossos filhos. Então a gente quer uma reivindicação para que os nossos governantes venham nos ajudar, para que no próximo ano nossos filhos já vão para esse prédio que consta lá num documento que está concluído. E não está concluído nada. Então a gente está pedindo isso, esse apelo, juntamente com os nossos pais que estão aqui nos representando também, nossos alunos também estão aqui, o nosso professor, o nosso presidente da comunidade. É que a gente quer muito que esse prédio volte a funcionar, volte não, que funcione, porque a escola que funciona, uma casa que é alugada, está caótica a situação para as nossas crianças, entendeu? E eu, como agente de saúde aqui do bairro, além da saúde já tá baixa, agora é a educação, que não favorece a comunidade em nada. A gente queria muito que os deputados, nossos prefeitos, pudessem ver a nossa reivindicação e fazer alguma coisa pela nossa comunidade. É isso que a gente quer. É pelo melhoramento, é porque a gente tem os filhos da gente, não pode, tá todo nas condições essa escola, até para os professores tá ruim, entende? Ficam lá num abafado, calor demais, eles não estão aguentando, a escola tá quase concluída e a gente tá nessa condição esperando o governo municipal para ver o que pode fazer pela gente aqui, que as coisas tão ruins aqui, todo mundo tá olhando aqui e a gente tá pedindo e uma ajuda para ele, para ver se consegue a melhora do nosso interior.